Fala pessoal do Cifa Club, eu sou o Naldão e hoje vocês vão aprender comigo mais um clássico. Hoje é a vez da grande banda britânica Queen, formada pelo vocalista Freddie Mercury. A música é a Crazy Little Thing Called Love. Essa música foi um dos grandes sucessos da banda e está registrada no álbum The Game de 1980. A música segue no estilo rockabilly, foi composta por Freddie Mercury em memória de Elvis Presley. A linha de baixo é bem envolvente e oferece alguns truques. Bom, eu vou tocar a música usando uma backing track terceirizada e na sequência eu explico. Bora lá! Bom pessoal, para esta música vale lembrar, eu estou usando só o captador da frente, com o objetivo de tirar um som mais gordinho e com pouco brilho. Neste caso, um tube mais precision bass, ok? Seguindo, a introdução da música começa com o violão tocando com o acorde e o ritmo. Em seguida, o baixo entra junto com a banda, desenvolvendo um groove na música. Essa parte deve ser tocada duas vezes. Olha só. Eu vou explicar este primeiro trecho em 5 partes. A primeira parte fica assim. Para a primeira parte, a linha de baixo começa com um slide decrescente da décima casa na corda Lá. Olha só. E logo o groove é desenvolvido em cima dos acordes base. A linha inicial é baseada num arpejo maior de Ré maior com sexta maior. Olha só.
Agora vamos à segunda parte. A terceira parte. A quarta parte é igual à segunda tab que eu já ensinei. Vamos para a quinta parte agora. Para a segunda parte, temos o groove sendo desenvolvido sobre outros acordes. Rola outras variações rítmicas e a execução de uma escala maior no meio do trecho. Olha só que legal. Este trecho eu vou explicar em três partes. A primeira parte fica assim. Como você pode perceber, a linha de baixo começa com um slide agora na corda Ré, a décima casa. Olha só. O groove é desenvolvido com o mesmo arpejo maior com sexta. Agora a segunda parte. Eu particularmente acho esse trecho bem legal e muito didático. Nesta parte você deve tocar a escala maior de si bemol decrescente até o si bemol grave. E na sequência as notas Mi, Lá e Fá. Essa última com staccato, ok? Ou seja, bem curta. Agora a quarta parte. Para este trecho, atente para o ritmo, que é muito importante. Sugiro que você treine muitas vezes até ficar bem cravado. Para a terceira parte, temos os acordes base igual da primeira parte. E para a linha de baixo, teremos uma pequena alteração. Olha só. Para este trecho, eu vou explicar a linha de baixo em 5 partes. A primeira parte fica assim. Como você pode ver, a linha de baixo é quase a mesma coisa. O que muda é na nota Lá, que é tocada ao invés de ser uma vez, agora são duas vezes ou dois toques. A segunda parte. A terceira parte e a quarta parte são iguais à primeira e à segunda parte que eu já ensinei. Agora a quinta parte. Para o solo de guitarra, a base harmônica é baseada em outra sequência. A linha de baixo é bem bacana, ela apresenta uma execução precisa e com muitas variações rítmicas. Olha só que legal! Yeah.
tracks, take a backseat, hitchhike. And take a long ride on my motorbike until I'm ready. With a little thing called love. Este trecho eu vou ensinar em 4 partes. A primeira parte fica assim. Note que a linha de baixo no início deste trecho tem que ser tocada com precisão e rapidez. Ela vai te exigir um bom rasgueio para o pizzicato da mão direita. Rasgueio quando deslizamos o dedo da mão direita sobre as cordas, dessa forma. Vamos agora à segunda parte. A terceira parte fica assim. Como você pôde perceber, a escala maior é de si bemol decrescente que eu já ensinei, e na sequência as notas mi, lá e fá. Para a quarta parte, temos a mesma linha no início do trecho que eu já ensinei, e uma pequena variação. Olha só como que fica. Na quinta parte temos um arranjo vocal, e na sequência uma levada bem conhecida, uma assinatura para a chamada da terceira parte. Olha só. Este trecho eu vou explicar em 5 partes. A primeira parte fica assim. Você pode perceber que rola um dead note, nota abafada na corda lá. O dead note é quando colocamos a mão esquerda sobre a corda, sem pressionar, sem apertar. Vai ficar desse jeito o som. Na sequência, tocamos as notas Sol, Fá sustenido e Mi, que fazem parte da escala maior de Ré. Agora, a segunda parte. A terceira parte. A quarta parte é igual à segunda parte que eu já ensinei. Vamos agora à quinta parte. A sexta parte, seguindo para o final da música, teremos como os acordes base o Si bemol maior, Dó maior e Ré maior, que vão se repetindo até o final, com fade out. Para a linha de baixo, vamos ter algumas variações rítmicas e notas em lugares diferentes. Olha só como que fica. Esse trecho eu vou explicar em 4 partes. A primeira parte fica assim. A linha segue em cima das notas padrão e arpejo maior com sexta. Agora a segunda parte.
você pode perceber que na segunda parte temos as mesmas notas dos acordes base, porém agora tocados uma oitava acima, na corda Ré. Agora a terceira parte. Para esta parte, temos as mesmas notas e, na sequência, voltando para uma oitava abaixo, fazendo aquela linha padrão e para o arpejo agora com sexta maior. Agora, a quarta parte. A quarta parte segue o mesmo padrão com a mesma base harmônica. Note que, no meu caso, como a backing track, eu toco a nota Ré para finalizar a música. No original, a linha não para, vai tocando até acabar junto ao fade out. Então, pessoal, é isso aí. Música legal de tocar, né? Então, depois que a música estiver bem trabalhada e bem desenvolvida, é ligar para os amigos e fazer aquele som. Dúvidas é só postar aqui embaixo que a gente responde. Para acessar esse e outros vídeos, também acesse o nosso site, ou digite Naldão para conferir a minha fanpage. Grande abraço a todos e até a próxima.